Yuji fica marcando, consegue duas kills, o professor aparece. Sabe que tem jogador chegando nas costas. É pego por ele também. Quatro eliminações de Yuji. Segurando legal, não vai passar nada no B baixo. E agora, os varadinhos e o Yuji. É isso, 4K pra ele, ponto. Pra equipe da W7M novamente, vai ser. É isso, e aquele round, né? Porque